E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Na nossa dica de iPhone de hoje é o seguinte: comprou um iPhone de vitrine ou um iPhone usado e tem dúvida se alguma peça foi trocada, se a tela foi trocada, se a bateria foi trocada, se a câmera foi trocada? Então eu tenho uma dica importante para você descobrir quais peças do iPhone foram trocadas ou se nenhuma peça foi trocada aí do seu iPhone. Mas antes disso, se você não é inscrito, se inscreve aqui no nosso canal, deixa seu like e vem comigo pro vídeo. Bom, então vamos lá. Você vai precisar aí do seu computador e o cabo USB e o iPhone para você conectar o computador para verificar aí dentro do programa 3U Tools. Vou deixar o link aqui na descrição, você pode clicar e entrar diretamente no site, fazer o download e instalar normal aí como qualquer outro programa. Vamos abrir ali, clicar em install e aguardar a instalação aí do 3U Tools. É só aguardar o programa instalar. Pronto, agora nós vamos clicar ali para ele executar o programa e quando abrir nós vamos clicar ali em install drive para ele instalar os drives aí necessários para poder reconhecer o seu aparelho aí no seu computador. Vamos aguardar ele baixar ali o drive e instalar. Quando ele carregar tudo ali 100% vai estar pronto, você já pode conectar aí o seu iPhone ao computador. Terminou ali, você pode fechar, concluiu ali, né? Dá um ok. E agora você com cabo USB conecte aí o seu aparelho até o computador. Nós vamos primeiro conectar aqui o iPhone X. Nós vamos colocar o cabo USB aqui no computador, conectar aqui nosso aparelho, colocar a senha, permitir o acesso ali ao programa e pronto, está aqui o iPhone X com todas as informações. Aqui embaixo mostra aqui a bateria e outras informações ali, o modelo do aparelho, a versão do sistema e todas as informações. O que a gente vai precisar verificar é essa opção aqui, View Verification Report. Nós vamos clicar aqui e agora desse lado aqui mostra aqui as opções, né, do aparelho, tudo que tem aqui no aparelho em relação à memória, modelo, a cor do aparelho e todos os números de série aqui de câmera, câmera frontal, câmera traseira, bateria, placa do aparelho. E aqui tá os códigos que vêm originais aí do aparelho, no caso aqui seria todas as peças originais aí do aparelho. E do lado de cá, desse lado aqui mostra que alguma coisa foi trocada aqui nesse aparelho ou passou por algum tipo de reparo, porque esse código aqui original, né, não é mais igual ao de cá, que provavelmente foi alterado aqui. E ele mostra aqui que a bateria pode ter sido substituída e a câmera traseira, e eu realmente troquei a câmera traseira desse aparelho e também a bateria. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar no cardzinho aqui, troca da bateria e troca da tela do iPhone X. Então aqui ele me deu o resultado exato, que eu já fiz a troca realmente do iPhone X dessas duas peças. Então se você comprou um iPhone de vitrine, você quer fazer esse teste, tem dúvida se realmente as peças são originais, se a tela foi trocada, bateria, então por aqui você vai conseguir identificar se alguma coisa foi reparada, se o aparelho passou por algum tipo de manutenção. Agora eu vou conectar aqui um iPhone 7 Plus para a gente ver as informações que aparecem aí no 3U Tools. Aparelho aqui já conectado e agora nós vamos ver aqui as opções que aparecem. Esse iPhone 7 Plus nunca passou por nenhum tipo de reparo. Tem aqui uma mensagenzinha aqui em laranja, mas aqui marca todas as opções, todas as peças aqui originais do aparelho e aqui a leitura que o programa fez aqui, o relatório real de hoje em dia. E tá aqui que nada foi alterado aqui nesse iPhone. Como você pode perceber aqui, tá tudo ok. Tem uma mensagem aqui de bateria, né, que precisa ser substituída porque a bateria desse 7 Plus já está em 78%. Então é importante também para você avaliar aí a saúde do seu iPhone, das peças aí do seu iPhone, principalmente a bateria, né. Se tiver alguma peça com algum outro erro também, ele vai reportar aqui. Então é muito útil esse programa para você poder avaliar o seu iPhone, seja ele novo que você já tenha ou algum que você tenha comprado aí de vitrine ou usado na mão de alguém, para você ver aí como é que está a situação, né? Ou se você puder, até antes mesmo de comprar o celular, você pode conectar no seu computador e ver como é que está o estado, ver o que foi trocado, para ver se vale a pena você investir em um aparelho usado, né, para depois mais na frente não lhe dar dor de cabeça.
Então o vídeo de hoje foi esse, espero que tenha te ajudado, espero que você tenha gostado. Mais uma vez, se você não é inscrito, se inscreve aqui no nosso canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.